tudo bem? Eu sou o Júnior Renda Direta. Hoje eu vou começar com uma dose de inspiração diária para te ajudar a viver uma vida de vitória e abundância. E acredite, Deus, ele planejou uma vida dessa para você. Por favor, compartilhe esse vídeo, dê esse like, que é muito importante para mim. Hoje nós vamos falar do O Lar que Deus Decide Morar. É uma história de dois irmãos, né, que trabalham junto numa plantação e dali eles tiram o seu sustento. Um irmão era solteiro e o outro casou-se e teve filhos, e eles dividiam tudo de forma igual, todo o lucro que a terra dava a eles. Mas um dia o irmão solteiro disse: poxa, eu não acho que é certo eu dividir o pequeno lucro, né, que a nossa plantação dá de forma igual com o meu irmão, 50%. E 50% para mim, 50% para ele. Isso não é justo, afinal eu moro sozinho, minha vida é super simples e o meu irmão tem uma família, tem dois filhos e uma esposa. Cada irmão tinha o seu caminhão e cada um colocava uma parte da plantação em seu próprio caminhão. Então esse irmão, o solteiro, no meio da noite, fez as suas reflexões e suas ponderações. Foi até o seu caminhão e puxou um saco de grão e colocou no seu ombro e jogou na carroceria do seu outro irmão. Enquanto isso, de forma incrível, sem ele saber, o seu irmão teve a mesma ideia, o mesmo pensamento. Poxa, começou a ponderar, falando: poxa, não é certo dividirmos de forma igual o que plantamos. É injusto. Afinal, eu sou casado e tenho a minha filha, a minha família, né? E tenho a minha esposa para cuidar de mim. E se no futuro acontecer algo comigo? Meus filhos estão por perto. Já o meu irmão, ele é sozinho. Se algo acontecer com ele, ele precisará de uma poupança para poder se manter. Então, ele também, no meio da noite, pegou um saco de grão e do seu caminhão e colocou-se no ombro e jogou na carroceria do outro irmão. Durante anos, os dois irmãos ficaram intrigados pelo fato de mesmo sempre doando uma parte da colheita, o suprimento nunca diminuía. Eu só sei que uma noite dessa aconteceu algo inevitável. Na verdade, inacreditável, entre os dois irmãos. Ambos os irmãos permitiram, no meio da noite, fazer o mesmo ritual, só que eles fizeram ao mesmo tempo. Olha que legal. Estava numa noite muito escura e no escuro se acabaram se trombando, se batendo, né? Um contra o outro. E os dois sacos da colheita caíram no chão. Na mesma hora, os dois ficaram super assustados. Mas lentamente perceberam o que estava acontecendo e se levantaram e tiraram a toda a poeira do seu corpo, né, das suas roupas, e começaram a sorrir e se abraçaram, super emocionados os dois irmãos. De repente, no meio, então, daquele céu escuro, uma voz surgiu e se pôde ouvir num bom tom: finalmente eu encontrei. Este será o lugar onde eu farei a minha morada. Eu estou até arrepiado. Mas, Júnior, qual é a lição de vida do que essa história traz? Simples e curta e direta e verdadeira. Naquele lar, naquela família, os irmãos não competem entre si. Muito pelo contrário, eles sempre se ajudam. Isso. Aonde cada um não pensa diferente, entendeu? De modo individual. Ou seja, esses irmãos não são individualistas. E ainda mais, um se preocupa com o outro, né? Então isso é muito interessante, falar isso pertinho de você que está vendo esse vídeo. Aonde os valores se falam mais alto do que os bens materiais. Aonde o amor perdoa as diferenças e as falhas. E é exatamente ali que Deus habitará. Entendeu? Se essa mensagem se conectou com você, por favor, compartilhe essa mensagem. Eu ficaria muito feliz, porque eu sei que essa mensagem tocou no teu coração e obviamente que vai tocar em outros corações. Por isso, compartilhe esse vídeo. Até o próximo.